Eu ainda não acredito que é um personagem 100% novo. Olá, como vai? Tudo bem? Eu sou Miguel Loquia e essa é a minha análise nota do episódio 6 da segunda temporada de What If? O que aconteceria se Kahori remodelasse o mundo? Um episódio totalmente inventivo de What If, talvez o mais criativo de todos, porque introduz pra gente uma personagem 100% original da Marvel. Não existe Kahori nos quadrinhos. E agora ela tem uma história de origem, eu diria até melhor do que a história de origem de muitos super-heróis já estabelecidos dentro da própria Marvel e até a DC. E eu chutaria que pode se tornar uma heroína importante para os quadrinhos da Marvel se a editora decidir introduzir ela nas histórias em quadrinhos também. Porque ela virou basicamente uma divindade, quase que uma asgardiana aqui junto com seu povo. Inclusive, esse paralelo entre os Mohawk, que é o povo dela, e os asgardianos, acho que é bem maior do que o iniciozinho da história. Vou comentar mais sobre essa teoria já já. Porque, enfim, tudo começa com Ragnarok. Nós vimos lá em Thor Ragnarok que o fim de Asgard acontece quando Surtur é libertado e destrói Asgard. Nesse universo, isso aconteceu antes. Odin não conseguiu impedir esse acontecimento, mesmo com o Tesseract em mãos. O lugar foi destruído e essa realidade já seria radicalmente diferente só por Asgard não existir há tanto tempo. Imagine um universo sem Odin, sem Thor, sem Loki. Diria até que esse local de divindade protetora talvez seja assumida pela Kahori e o seu povo. Esse é um episódio inteiro no idioma indígena e em espanhol. No finalzinho tem até um agradecimento da Marvel à nação Mohawk pela colaboração no episódio. É muito bom ver uma história de um ponto de vista que não seja o de um americano típico. Embora, na verdade, tenham havido muitas histórias do ponto de vista de nativos americanos recentemente. E também tem um porém que eu descobri aí, porque, como até explicado no início do episódio, no universo dos filmes, o Tesseract foi escondido por Asgard em uma vila da Noruega, inclusive é Tonsberg, lá onde foi encontrado pelo Caveira Vermelha e acabou virando Nova Asgard depois. Entretanto, aqui no episódio, o local onde o Tesseract acaba caindo é justamente a região da América que viraria onde? Onde? Que região da América como um continente sempre atrai problemas, especialmente nos Estados Unidos. Deixa o like para fazer parte da família Loquia. Como é que você tá? Tudo bem? Beijo lá, Nova York. Tá de sacanagem. O Tesseract caiu em Nova York, séculos antes de Nova York existir, mas mesmo assim, pô, Nova York. A Marvel não conseguiu escapar da região, mesmo contando uma história tão diferentona como essa. Enfim, segundo o Vigia, no Impacto, o cubo liberou a energia da joia do espaço e deu esse poder ao lago, ou seja, o lago ficou basicamente com o poder da joia do infinito, transportando qualquer um que caísse nele para longe, pro lugar que eles chamam de Mundo do Céu. Vale lembrar que a joia do espaço, ainda encapsulada pelo Tesseract, chegou a transportar o Caveira Vermelha pro espaço também. E quando fez isso, deixou ele lá no local onde estava a joia da alma, demonstrando até ter uma certa personalidade, uma vontade irônica. Algo que as joias do infinito também demonstram ter nos quadrinhos. Agora vem a questão: que lugar é aquele para onde a energia da joia do espaço está transportando as pessoas? Pode ser um novo lugar místico e funciona, perfeito, tudo bem. Mas assistindo, eu teorizei que aquele lugar poderia ser o resto da própria Asgard. Afinal, é uma área que está cheia de cicatrizes de uma batalha gigantesca. E também é inegável que está tomada de radiação do Tesseract. A radiação, inclusive, que está dando poderes a eles. E por que motivo a joia do espaço estaria conectada àquele local? Bom, Asgard era o último ponto onde a joia estava. Então faz algum sentido. Outra possibilidade também muito interessante é que aquele espaço seja o interior da própria joia. E por isso eles ganham poderes, porque eles se fundem com ela. E explica até por que os poderes deles não são iguais aos poderes da Capitã Marvel, por exemplo. Já que a Capitã só recebeu uma rajada do Tesseract, enquanto esses personagens de fato se uniram ao objeto. Poderes deles são melhores, na verdade. As cenas da Kahori aprendendo a se conectar aos poderes, ao mundo, são cenas que lembram muito Avatar, viu? Até porque os poderes são azuis. A caçada aos bisões, então, é muito similar. Eu não vou nem mencionar a cena Matrix.
Mas acho que até a facilidade dela aprender poderes é justificada, e não é só porque ela é a protagonista. Como a Joia do Infinito tem personalidade, é coerente ela ter um escolhido. E de todos ali, era Kaori que exibia a maior vontade de lutar, fazendo o planeta se identificar e a favorecer por isso. Nesse caso, os poderes da Kaori foram impulsionados por conta dos seus ideais. Ela é imediatamente mais poderosa que qualquer outro ali. E essa justificativa se encaixa inclusive com o que o Vigia diz depois, de que a vitória dela veio da sua convicção. Termina metendo louco na rainha, mostrando que controlou completamente portais, um poder absurdo. Que cena satisfatória! Possivelmente é a rainha Isabela ali, que segundo algumas fontes, era a favor do batismo dos indígenas. Boa sorte pra ela naquele universo. Cadê os portugueses aí, hein? E não vamos esquecer que os europeus que foram lá pro outro local também vão ganhar poderes, né? Também vão ficar imortais, eles vão virar vilões. A entrada do lago também tá disponível para quem quer que queira entrar, precisa ser protegida frequentemente. O povo inteiro vai ir lá para dentro, como é que vai funcionar isso? Essa história pode muito ser continuada e eu sinto que, assim como a história da Capitã Carter, Kaori vai ter episódios expandindo sua mitologia. Mas o Estranho Supremo apareceu para recrutar ela. No episódio passado, a Capitã Carter foi sugada para 1602 pela Feiticeira Escarlate, e sem o Vigia saber. Será que isso que o Estranho Supremo está fazendo é uma resposta ao que a Feiticeira Escarlate fez? Mas vamos ter em What If Doutor Estranho versus Feiticeira Escarlate de novo? Mas vamos para as coisas ruins. Eu realmente adorei esse episódio e não teria nada para falar de ruim sobre ele. Só que o What If, para fazer a análise, eu assisto dublado. E teve um problema muito estranho na dublagem que eu nunca vi em lugar nenhum. Uma frase que repetiu duas vezes e na legenda não rolou. Então, assim, espero que corrijam. É a minha única observação. Vamos para as notas. Personagens, nota 10. Ambientação, 10. Ação, 10. Drama, 10. História, 9. Final, 10. Uma nota por diversão, com certeza é 10, não poderia ser outra. E uma nota crítica vai ser 9. Comenta aí o que você achou desse episódio. Aqui do lado tem outros vídeos que você já pode assistir. Muito obrigado pela sua companhia fenomenal. Eu sou Miguel Loquia e a gente se vê na próxima.